Rapaziada, me enviaram um vídeo falando de uma super mega ultra animação secreta da Paracord. Deixa eu ver isso daí. Que isso? O cara quebrou o pulso, mano. Girou 360. É mentira, não é possível. Parece ser montagem, tá ligado? Mas não, não faz sentido nenhum. Deixa eu ver de novo. É louco. Dá até aflição, mano. Vou ter que comprar aqui uma paracord pra testar, velho. Não vou ter opção, não. Vou ter que, mano, comprar uma paracord pra só testar isso daqui. Não tem como. Vou comprar mais baratinho. Ó, tô aqui com a paracord. Tá, mano, não foi. Voltou, tá ligado? Qual que deve ser a parada aqui? Qual que é o segredo, será? Ué. Não, mas aqui é o secreto. Ó. Mano, ele literalmente gira a mão, velho. Será que é edição? Eu pensei, ah, o cara inverteu o vídeo. Mas aí o mapa, tipo, ele ia tá voltando também. Não é o caso, guys. Ó, minha opinião. Ou é bug, ou é literalmente uma animação muito secreta. Igual a animação da Falcon. A animação da Falcon é difícil. Você pega uma Falcon, você vai ficar aqui alguns minutinhos até conseguir equilibrar na mão. Talvez, será que é uma animação secreta essa parada? Que a probabilidade é de 0,3 de acontecer? A mesma probabilidade de você dropar uma faca? Pode ser que seja. Bizarro, velho. Da hora.